Muito bom dia aí, o pessoal da galera do grupo do Art Signal VIP. Ontem eu não fiz vídeo, né? Foi apesar de feriado, mas eu rodei o robô, tá? No período da tarde. Deixei aqui, ó. Fizemos aqui, ó, 9-1. Beleza? O lucro de R$13,67. Aqui tá o placar aqui, as entradas. E a gente vai preencher o dia de ontem, né? Hoje eu vou entrar de tarde de novo. Eu vi que é um período que tá mais, menos turbulento, né? Então fizemos aí 9-1. E com isso, ontem, 21 de abril, batemos a meta dos 50%. Olha lá, ó. Batemos a meta dos 50% da banca de R$255. Fizemos mais de 50%, ou seja, já estamos R$ 7,00 positivo. Oh, estamos R$ 7,00 a mais da meta. Tá? A partir de agora, tudo que eu fizer aqui é gordura. Tá? E para quem? Por exemplo, vocês falam assim, às vezes perguntam, ah, mas ainda eu pago o robô. Galera, faz o seguinte, ó, vai pegando isso aqui, já vai juntando, você vai juntar gordura. Para quem você quer nosso VIP, já vai pagar o robô e o resto é seu lucro, entendeu? Então assim, dá pra você... E olha que eu não comecei do início mesmo, ó. Comecei dia 6 de abril, quem lembra dos vídeos aí sabe, ó. Então esses dias aqui, ó, 3 dias eu não fiz. Eu não fiz. Então tudo que vem agora aqui vai ser mais do que minha meta. E venhamos e convenhamos, né? 30% já é muito. Eu tô fazendo, fiz 50 aqui arrojado, tá? Então hoje à tarde vamos continuar com o robô ligado usando o Valuyart. Se você ainda não é do VIP, venha fazer parte do VIP, aproveitar a promoção da agora do mês de abril. É só acessar o site aqui artsignal.net, beleza? Artsignal e você tudo a ver, tamo junto, a gente se vê lá no grupo do VIP. Espero vocês lá, hein? Vamos bater meta hoje de novo. Um forte abraço e boa quinta-feira para todos.